Oi, gente, tô até nervosa, né, dessa notícia que finalmente aí vai ter o reboot de Olhos Famintos. Já saíram as notícias, eu nem ia fazer esse vídeo sobre, mas eu fiquei tão feliz com a notícia. Quero agradecer aí o, acho que é Ikin, me desculpa o teu nome, vou escrever aqui o nome, que me mandou a notícia, o meu amigo Kelvin, que me mandou, e um outro rapaz que me mandou no Instagram, me mandou um direct ainda agora, me avisando sobre isso. Então, vamos lá pro vídeo para me falar aí um pouco sobre esse novo filme de Olhos Famintos. Bom, né? Eu acho que vocês já devem ter visto aí em vários sites que já foi divulgado, né? Que Olhos Famintos tá aí mais vivo do que nunca. E agora dessa vez aí, sem ter nada a ver com os anteriores, né? Um reboot. Então, se você tá pensando aí que vai ter alguma continuação ali, não vai ter. Alguns sites estão divulgando como ele ser, assim, o quarto filme, mas ele é o quarto de vários filmes que já foram lançados. Mas ele aí é um novo filme. E a Screen Media, que já tinha adquirido os direitos do filme lá em 2017, ela agora tinha adquirido os direitos globais, então ela pode distribuir para o mundo todo o filme e o projeto não tem mais nada a ver com Vitor Salva. Ele foi totalmente eliminado do projeto, porque, querendo ou não, né, os problemas, as polêmicas dele, que atrapalharam tudo, né? Afastaram desde investimento e tudo mais. Então, ele agora fora. Vai ficar melhor. E quem tá agora no comando do filme é o diretor Timo Vuorensella. Acho que é assim, vou deixar escrito aqui o nome dele. Ele é um ator e cineasta finlandês, ele tem 41 anos. Eu fui dar uma olhada lá no Google, né, pra ver alguns filmes. Parece que tem um lá que é Iron Sky, que ele dirigiu, e tem outros lá que eu não conheço. Mas talvez ele seja um bom diretor, né? Vamos aguardar aí pra ver aí a coisa dele. Eu coloco aqui uma foto dele. Pra vocês, é um diretor jovem, né? Talvez ele tenha a mente bem fértil aí para esse novo filme. Agora, outra boa notícia é que o filme ele já tá pronto. Eu acho que já editaram até o filme, se eu não me engano. E o legal é que eles gravaram e rodaram o filme tudo entre dezembro de 2020 e janeiro de 2021, lá na Louisiana, que foi gravado tudo o filme, né? Então já tá tudo pronto. E outra coisa é que vai se chamar Jeepers Creepers Reborn e vai se passar na Louisiana, é o que tudo indica. Então a gente já tá feliz aí que já tá pronto. Eu acho que foi uma coisa bem legal porque gravaram aí sem ninguém saber, super secreto. Se bem que rolou até um boato, não sei se vocês lembram que eu fiz meu último vídeo, um boato que ia rolar o 4. Eu até desmenti aqui na época, porque na época era um boato, né? E aí todo mundo desmentiu esse boato, mas na hora não era que era verdade, estavam gravando aí e tal. Bom, o lançamento aí do filme até agora diz que está previsto para esse ano, 2021. Não tem uma data específica, mas aqui tudo indica vai ser no outono de 2021. Então aí a gente tem que aguardar, né? Tomara mesmo que aconteça. E também foi divulgada uma sinopse do filme. E nessa sinopse vai se passar um festival lá de terror, tipo desses que a galera vai para se fantasiar, essas coisas. E o nome do festival parece que é Horrorground. E lá tem o protagonista, que é o Chase, que ele é um fã, né, dessas coisas. E ele leva a namorada dele, a Lane, que não quer ir lá para esse festival, nessa Louisiana. E aí lá a Lane começa a ter lá umas premonições, umas visões sobre o mito, né, dessa cidade, que é o tal do The Creeper. E aí ela começa a ver que tem alguma coisa errada ali e que foi convocada ali alguma coisa maligna para aquele festival, né? Que no caso provavelmente é o Creeper. Então, pela essa sinopse aí que foi divulgada, a gente já vê que mudou bastante coisa aí, né? Tomara que seja legal, eu tô ansiosa, tô tão feliz, né? Porque provavelmente vai estrear nos cinemas e eu vou assistir, né? E vocês? Eu não vi nos sites, é o elenco novo. Com certeza não é um elenco conhecido, provavelmente. Deve ser um elenco novo. Eu até acho legal porque quem é fã aí de Olhos Famintos lembra que no primeiro filme a gente tinha dois aí meio que desconhecidos no cinema, que era o Justin Long e a Jenna Phillips. E isso foi legal também. Eles terem
trocado aí, não colocarem pessoas tão conhecidas. E nesse daí eu não sei se vai ter gente conhecida que a gente já viu em algum filme, né? Até agora tá um segredo total, não sei. Quando eles divulgarem aí o elenco, eu vou fazer um vídeo aqui analisando. Tem até um rapaz, que é o Yik, acho que é Yik o nome dele, que ele tinha uma página aqui sobre no Facebook sobre Olhos Famintos. E eu vou até convidar ele pra fazer umas participações aqui no canal pra gente falar aí do novo elenco. E algumas coisas aí desse novo filme. Eu vou fazer mais vídeos. Vocês já sabem que eu tenho uma playlist. Eu acho que já tem uns 50 vídeos só sobre Olhos Famintos. Porque eu sou muito fã. Vou deixar fixada essa playlist aqui embaixo. Pra vocês assistirem desde o meu primeiro vídeo sobre Olhos Famintos. Pra vocês assistirem. Então eu tô ansiosíssima. Quero logo que divulguem elenco tudo. Eu acho que devem divulgar lá pra março. Pra maio. Lá pro meio do ano. Que devem divulgar. Ah, mas eu tô muito feliz com essa notícia. Demais. Eu quero saber se vocês ficaram felizes aí também, né? Não tô nem acreditando nisso, né? Depois de tanto tempo. Porque não sabe, é um dos meus filmes preferidos. Eu amo. Inclusive, aí, postando um vídeo sobre esse filme, eu conheci muita gente legal aqui que também gosta desse filme. É, fiz várias amizades aqui com vocês no YouTube de pessoas que gostam desse filme. E eu tô muito feliz, né? Agora eu quero saber a opinião de vocês, se vocês estão felizes com essa notícia. E não esqueçam aí de comentar o vídeo pra me ajudar no engajamento, curtir. Se não gostou do vídeo, dá o dislike também. E é isso. Até mais, gente.